palavra do Senhor está escrito no livro de Salmos, de número 8, no versículo de número 2, que dos lábios das crianças e dos recém-nascidos firmaste o teu nome como fortaleza, por causa dos teus adversários, para silenciar o inimigo que busca a vingança. A Bíblia nos fala a respeito de muitas coisas que o Senhor faz e muitas vezes confunde muitas pessoas cultas, muitas pessoas que têm até mesmo sua intelectualidade, muitas pessoas até mesmo que quando são vistas como pessoas importantes, são vistas como pessoas que se assentam nas primeiras filas, pessoas que são bem trajadas. Mas quando o Senhor Ele nos mostra, quando Ele nos fala a respeito das crianças, de recém-nascidos, é claro que Ele está falando de sinceridade, de pureza também. Mas o Senhor, muitas vezes, na Sua palavra, Ele revela e Ele mostra aquilo que Ele tem e aquilo que Ele vai fazer para as pessoas que menos se espera. Certa vez, o Senhor Jesus tomou algumas crianças ali do seu lado e abraçou elas e disse, olha, dessas crianças é o reino dos céus. Quem quiser entrar no reino dos céus precisa ser igual a uma dessas crianças. E nós louvamos a Deus porque a sabedoria do Senhor Jesus é tremenda e Ele é a própria sabedoria. E quando o Senhor nos fala a respeito disso, Ele já nos chama, Ele já nos atrai para um momento de comunhão, de intimidade, porque nós sabemos que através da pureza também, através de um momento de intimidade, Ele também pode falar, pode mostrar seus segredos através da Tua palavra, também através do Teu Espírito Santo, através de sonhos, através de revelação, enfim, o Senhor Ele é Deus, Ele é o Todo-Poderoso. Assim como diz o livro de Salmos mesmo, Ele revela os seus segredos para os filhos, né, para os seus íntimos, para os mais chegados que irmãos, como diz Provérbios, e também o próprio Senhor Jesus, as coisas que Ele comentava com seus discípulos. A multidão não sabia exatamente aquilo que Ele comentava com seus discípulos, porque eles eram bem mais chegados do que aquela multidão que estava lá simplesmente por interesse pessoal. Eu quero dizer para você, querido, que quando nós nos aproximamos do Senhor, Ele é capaz de abrir o coração, Ele é capaz de abrir os céus, Ele é capaz de revelar os seus segredos para cada um de nós. Você quer conhecer os segredos de Deus? Se aproxima dEle, para que você possa ouvir melhor aquilo que Ele tem liberado para a tua vida. Tá bom, amado? Glória a Deus. E independente de qualquer coisa, o Senhor é Deus e Ele sempre será Deus. E Ele sempre vai ter segredos e Ele sempre vai ter mistérios para cada um de nós. Por isso que Ele é Deus. Senão Ele não seria Deus. Mas o Senhor Ele é infinito em todas as coisas. E em todas as coisas Ele sempre nos surpreende. E com certeza há de surpreender você também. Tá bom? Deus abençoe grandemente sua vida em nome de Jesus e você possa viver o melhor de Deus nesse dia de hoje. Amado, eu vou me despedindo por aqui, claro, pedindo sempre para que você possa se inscrever no nosso canal, se você puder. Também deixar aí o seu joinha, o seu like para nos abençoar em nome de Jesus, tá bom? E nós nos encontraremos então até o nosso próximo momento, até o nosso próximo vídeo, até a nossa próxima gravação. Em nome de Jesus, um abraço. Até lá.